galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Estou aqui, eu e a Maria Tânia, Tânia Mara. Hoje vamos fazer um super treino HIIT com abdômen. Um treino pra você, ó, fritar a sua pochetinha e ficar com a barriga saradinha, com o abdômen definido, agora pras festas de fim de ano. Então vocês estavam pedindo treino rápido e eficaz pra você fazer em qualquer lugar. Simbora com a gente. O nosso treino vai ser apenas de 12 minutinhos, então vai ser rápido, intenso e mortal, no bom sentido. A gente vai fazer dois exercícios para cardio, para elevar nossa frequência cardíaca, e vamos fazer dois exercícios para abdômen, isolados, tá? Então, antes da gente começar, já deixa o seu like, aperta esse joinha aí embaixo, ó, ajuda o nosso trabalho, é só apertar o joinha, não vai cair o seu dedo e ajuda demais a gente. Então, deixa o seu joinha, se você não é inscrito no canal, se inscreve e bora, que vai rolar treinão. Você pode colocar um colchonete aí nessa casa, ou colocar uma toalha, um edredom, se você não tiver colchonete, ou se for um tapete fofinho. Porque os exercícios de abdômen a gente vai precisar deitar no chão, tá? O primeiro exercício, a gente vai começar fazendo o exercício de cardio. É um combinadinho de polichinelo mais chute. Então nós vamos fazer dois polichinelos. Eu vou dar a opção, gente, pra galera que faz, que não pode com impacto, ou que é iniciante, tá? Se você tá há mais de um mês parado ou nunca treinou, faça o modo iniciante. O modo com impacto, a gente vai fazer dois polichinelos e dois chutes cruzados. Lembrando sempre de manter o abdômen contraído e fazer o seu melhor, tá? O polichinelo é o polichinelo convencional, quando você une as bracinhas lá em cima, a perninha abre. Então a gente vai fazer dois. Um, dois. Terminou, perna esquerda, perna direita no braço esquerdo, volta e troca, volta. Traduzindo, ou melhor, fazendo isso completo, os dois juntos, vai ser assim, no modo avançado, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Nesse movimento, contrai o abdômen, vai aonde a sua perna aguentar. Ali eu não consigo ir com o pé lá em cima, tá tudo bem, gente. Faz joelhinho. Se você não consegue pegar o pé, vai no joelho, não tem problema. Iniciante sem impacto aqui, ó. Abre um, abre dois, sem pular, chuta. Tá? Esse é o modo iniciante sem impacto. Aí nós vamos fazer o abdômen. Abdominal remador suspenso. Pra galera que consegue fazer o suspenso, mãozinha aponta lá pra frente, cotovelo pra trás, contrai o abdômen, você vai deitar, estender o tronco, estender a perna, subir e contrair. Inspira aqui embaixo, na hora que você fizer a força, solta o ar pela boca. Esse é o abdominal suspenso. Ali eu não consigo, pode fazer, gente, o modo iniciante. Vamos lá, não derruba a árvore. Sobe com a mãozinha paralela ao corpinho, ó. Alonga tudo lá atrás e sobe, certo? Quem não consegue fazer o suspenso. Aí nós vamos fazer... Eu tô sentindo que vai acontecer uma vídeo cacetada desse questionário. Eu tô ligado pra um momento, mas tudo bem. Segundo exercício, a gente vai fazer o frente e trás, não chega a ser um afundo, tá, pessoal? Um avanço. Você não vai descer com seu joelho total lá no chão, é semi-flexionado aqui, ó. Frente, trás, frente, trás, certo? Semi-flexão de joelho. Vamos fazer quatro frente e trás e vamos fazer o sprawl. O sprawl é o meio burpee. Então vai fazer um, dois, três, quatro, mão no chão, sobe. Um, dois, três, quatro. Ó o sprawl, mão no chão, joga a perna, volta e sobe, certo? Quem não consegue fazer o sprawl, faz, fica só no frente e trás. A galera iniciante fica só no frente e trás. E aí, pra fechar, a gente vai fazer o abdominal canivete alternado. Os dois bracinhos sobem, porém, sobe uma perna de cada vez. Ó, alongou, contrai o abdômen. Sobe lá no pezinho, ó. Solta o ar. Sobe o tronco, tá? Sobe o tronco e sobe a perna. Iniciante que não consegue pegar o pé, sobe até no joelhinho, ó. Não tem problema. Pode fazer o joelhinho. Certo? Pega sua garrafinha de água,
Bora treinar com a gente. São 4 séries, 30 segundos de cada, 10 de pausa. Vou colocar o tempo na tela. Não vai ser muito tempo, mas vai ser delicinha, cremosinho. A Tânia tá até quieta. Posso fazer o iniciante? Não! Ah, não! Eu tô achando que eu vou fazer tudo no chão, viu? Sem colchonete, senão não cai. Tô sentindo que não cai. Pega a garrafinha de água. 10 segundos pra começar, hein? Bora lá! Prepara, senhoras! Ó, e lembra que o treino HIIT, ele é rápido e intenso. Então, você tem que dar o seu melhor dentro do tempo. Faça com intensidade. Não se sabota, se supera. E bota pra quebrar. 10 segundos pra começar. Bora lá, prepara, hein? 5 segundos, vem! 2 polichinelos e chutes. Bora! 1, 2, 3, 4, bora! Lá em cima, contrai o abdômen, sobe o bracinho. Bora! Isso, chuta lá em cima, busca, ó, contrai o abdômen e vem. Bora que é rápido, desce. 10 minutinhos só. Ou melhor, 12, né? 12 minutinhos, bora. Remador suspenso. Vem. Bora. Solta o ar. Alonga, solta o ar. Vamos. Contrai bem o abdômen. Concentra. Quem não consegue, ó, deita e sobe aqui do lado, não tem problema. Ou até mesmo se você sentir dor na lombar. Não é pra sentir dor na lombar, hein? Vem! Vai! 1, 2, 3, 4. E pronto! Postura! Quem conseguir, acelera! Vai! Sem medo, joga lá atrás a perna. E contrai seu abdômen. Bora. Aguenta, tá acabando. Aê. Canivete. Eita, masqueira. Ó. Gostei, né? São só 5 segundos, gente. Pausa, mas eu coloquei 5 para dar os 12 minutos de treino. Mas ó, vocês conseguiram fazer? Respira, ó, 30 segundinhos só. Quem quiser tomar água, tranquilinho, até por se posicionar no próximo. É, mas ó, pensa que tem 1 minuto de pausa. Acalma seu coração. Já vencemos a primeira série, falta só 3. Ó, esse macaquinho que eu tô usando lá da Canela Carioca. Vou deixar o Instagram deles aqui. Lindo, né? Bora! 10 segundos. Polichinelo e chute. Agora você vai caprichar. Você já sabe o exercício. Capricha, hein? Bora lá! 5. Prepara! Vem! 1, 2, 3, 4. Bora! 1, 2, 3, 4. Sobe o bracinho, sobe a perninha. Quem conseguir, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Quem consegue, acelera, vem. Inspira pelo nariz, solta pela boca, bora. São só 12 minutinhos. Deita.
Bora, 10 segundos. Vem. Bora. Aguenta. Vamos mais um. Frente, trás e front. Vem. 1, 2, 3, 4 e front. Bora. Foi pressão, ok? Respira.
série, hein? É a série que você vai fazer com o coração. Calma. Coração na boca, né? Com o coração na boca. É a série que você vai fazer com o coração na boca. Respira, ó. Gente, última série. Treinão de 12 minutos. Rápido, eficaz, pra você fazer em qualquer lugar. Nas férias, nas festas. Vai comer na ceia de Natal? Faz esse treinão antes e depois. Faz no dia da ceia, faz depois da ceia. Bora lá. Última série. Capricha! Você vai comer na ceia. Vamos dar uma treinadinha também. Não tem problema. É normal. Nessas datas festivas, a gente acabar saindo um pouquinho da sua alimentação. O que você não pode fazer é sair da sua rotina. Toma bastante água. Treina bastante. E ripa na chulipa. Comenta aí se vocês querem mais treinos assim. Eu sei que vocês gostam. Comenta. Marca as amigas. Deixa o seu like se você ainda não deixou, aperta o joinha aí embaixo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. E ó, não esquece de acompanhar a gente nas redes sociais, nosso Instagram aqui embaixo. Sempre tem conteúdo top pra vocês. Valeu, senhora! Beijo, seus lindos! Até a próxima! Somos imbatíveis, hein? Treinão!